Queremos homenagear nesta cerimônia de hoje algumas pessoas que tiveram um papel importante na construção da história dessa terra e pelos serviços prestados a este município. A história do nosso município, desde os seus primórdios, atesta uma grande verdade que, a nosso ver, deve nortear o espírito de todos que trabalham numa instituição tão conceituosa e conceituada como servidores públicos. Ninguém é artifício sozinho. De qualquer obra, ela é, sem dúvida, fruto da intervenção de muitas pessoas, de toda uma coletividade. Também é verdade que essa coletividade, se tratada com profissionalismo, com o devido respeito, humildade, inclusão e reconhecimento, pode produzir e colaborar muito, oferecendo à instituição o melhor do seu trabalho e de suas capacidades. Uma parede é construída por muitas pessoas. Algumas a planejam, outras preparam o terreno, muitas colocam os tijolos, outros preparam o reboco, seguida daquelas que aplicam, outros pintam e, finalmente, muitos a utilizam. Embora, infelizmente, ao longo da história, nem todos conseguem conservá-la. Nesse processo, é com o passar do tempo, alguns são esquecidos e outros lembrados. Por isso, queremos homenagear aqueles que deixaram como marca de seu trabalho o seu amor por esta cidade. Queremos homenagear aqueles que demonstraram e demonstram em sua prática de liderança institucional e de trabalho notável, conduta ética e democrática. Queremos homenagear aqueles que puderam e ainda podem, como aqui a pessoa do Dr. Sérgio, maduramente praticar suas capacidades de abstenção, deixando de lado as vaidades do poder, as diferenças pessoais e políticas, promovendo a união da comunidade para trabalhar verdadeiramente em prol do município. Infelizmente, o tempo disponível não é suficiente para lembrar, reconhecer e agradecer a todas as pessoas, e por mais que tentássemos, não conseguiremos abranger a todos que contribuíram para a construção da história do município. Mas nas pessoas dos homenageados, se sintam todos homenageados também. Por isso, algumas figuras representativas foram escolhidas como símbolo de nossa laboriosa comunidade, esperando dessa forma, embora indiretamente, alcançar a vida. E neste momento estarei falando um pouco de um dos homenageados desta noite, que aqui se encontra, Dr. Sérgio Henrique Carvalho de Oliveira. Dr. Sérgio Henrique Carvalho de Oliveira, que compõe todos os méritos, recebe nesta data de hoje, neste momento, o título de cidadão honorário, causa o mais alto reconhecimento concedido a um cidadão por uma cidade. Ao preparar-me para tão honrosa tarefa, confesso, fui tomado por uma emoção diante do desafio de encontrar as palavras corretas e o modo adequado que me permitisse dizer a todos aqui presentes da grandeza do nosso homenageado. Tentei encontrar na filosofia e na sabedoria dos grandes pensadores caminhos que pudessem descrever a generosidade extraordinária e simplicidade magnânima de um verdadeiro cristão, qualidade excepcional reunida numa só pessoa. Meus esforços foram em vão, pois naquele momento só me vinha à mente a figura ímpar e inconfundível, senhor absoluto de suas próprias existências. Foi longo a espiritualidade para relacionar ações celestiais e sons do senhor Sérgio Henrique. Com a sua imagem na mente, só enxergava o carisma, honradez, competência, comportamento, retílio e de todos os atributos que lhe tornaram uma figura de luz própria, impossível de ser comparada a qualquer outro personagem de igual ou maior vulto. Em vista disso, resolvi analisar sua longa caminhada em direção ao sol, pois, como diziam os sábios,
só os bons caminham em direção ao sol. Nossa fonte de luz e de energia, o início de tudo e de todas as coisas. Mas foi também uma caminhada em direção às estrelas, orientando-se como os grandes navegantes do passado, em busca do desconhecido. Na sua caminhada, meus senhores, o Dr. Sérgio, eu sei, enfrentou grandes tormentos e, por certo, alguns monstros. Na sua caminhada, também colheu muitos frutos, frutos não só para sua cesta, mas para alimentar muitas pessoas, pois suas missões foram sempre dirigidas a soluções de problemas administrativos de interesse público, sempre solucionados com competência, integridade e dedicação. Então, Dr. Sérgio, nesta noite, acompanhado de alguns cidadãos e de algumas autoridades do nosso município, se sinta, como já na biografia do senhor, com Ida Lourenço, e nós recebemos mais um irmão. Então, essa simples homenagem desta casa é pouco pela pessoa, pela grandeza, pelo profissional que o senhor é, pela dedicação que o senhor é e pelo serviço que o senhor vem prestando ao nosso município. E eu também quero já, na minha fala, falar um pouco também de duas pessoas, de duas figuras importantes para o nosso município, a qual também estão sendo representadas pelos seus familiares, o ex-vereador Ciro Fernandes da Silva e o ex-vereador Joaquim Eusébio Pereira. O presente projeto de resolução que dá nome ao plenário desta casa como Plenário Vereador Ciro Fernandes da Silva. O presente projeto de resolução, além de dar nome ao plenário desta casa, busca homenagear a rica e valiosa trajetória de vida do homenageado. Trata-se de Ciro Fernandes da Silva, eleonorense e vereador por 5 mandatos, um dos pioneiros da emancipação política de Eleodora e compondo a primeira Câmara Municipal em 1949 e começando aí a sua brilhante trajetória política. O vereador Ciro Fernandes da Silva foi um grande intermediador e apoiador para a construção de escolas, pavimentação de ruas, energia elétrica e tantas outras importantes benfeitorias no município de Eleodora, Minas Gerais. Diante desse mérito, suscito o senhor vereador Ciro Fernandes da Silva, é merecedor dessa distinção que se faz agora de dar o seu nome ao plenário dessa angústia casa legislativa. Então, a partir da data qual foi aprovado esse projeto de resolução, onde foi aprovado por unanimidade pelos nobres colegas, o plenário desta casa passa para todo sempre ter registrado ali o nome do senhor vereador Ciro Fernandes da Silva. Pode passar gerações, nós podemos passar, outra geração voltar, a qual o homenageado não se encontra mais no meio de nós, mas fica ali o seu nome registrado na história do município de Eleodora. E se alguém tiver a curiosidade de buscar um pouquinho lá atrás na história do nosso município, vai encontrar a importância desse homem e dos demais da época que trabalharam para que Eleodora chegasse a este ponto que está hoje. Cada um contribuiu para que Eleodora hoje estivesse como está, sendo hoje dirigida aqui pelo prefeito Ercílio, pela vice-prefeita Maria Helena e por esta casa. Tudo isso nós devemos aos nossos antepassados que enfrentaram dias difíceis, horas difíceis, tantas dificuldades para que
olhando para que o futuro do nosso município, e nós temos essa missão também de trabalhar, pegando o exemplo desses homens, para o futuro da nossa geração, do nosso município de Eleonora. Outra figura muito importante, a qual também está sendo homenageado nesta noite, é o senhor Joaquim Eusébio Pereira. O presente projeto de resolução que dá nome ao prédio desta casa fica denominado de Câmara Municipal Vereador Joaquim Eusébio Pereira. Joaquim Eusébio Pereira, também conhecido por Joaquim Cassiano, foi vereador desta casa entre os anos de 2001 a 2004, ocasião em que foi presidente nos anos de 2001 e 2002. Entre as suas realizações, podemos citar a independência financeira e administrativa da Câmara Municipal. Com tal iniciativa, a Câmara passou a ser independente da Prefeitura, dando mais autonomia ao Poder Legislativo Municipal. Outro trabalho começado por ele, mas esquecido por muitos, foi dar início à construção desta sede. A pedra fundamental foi fincada por ele. O senhor Joaquim Eusébio Pereira ainda foi chefe do Departamento Municipal de Agricultura entre 1º de junho de 2003 e 31 de abril de 2004, onde apoiou efetivamente este setor. Podemos ver que sua vida política foi marcada por realizações que já entraram na história de Eleonora, em especial desta Casa de Lei. Mesmo fora da vereança, o senhor Joaquim Eusébio Pereira apoiou associações comunitárias e sempre buscou se inteirar da situação do município, externando suas visões prudentes e cultas. Esta singela homenagem é pequena diante da grandeza de sua pessoa e dos atos por ele praticados em prol de nossa cidade, sendo, portanto, merecedor desta homenagem. Passo a mesma palavra que estendi à pessoa do ex-vereador Ciro Fernandes da Silva, ao Joaquim. Passará a terra, passará o céu, mas o nome deles permanecerá fixado aonde esta geração de hoje escolheu a colocar. Vai-se o homem e permanece a fama. Mas não poderíamos neste momento nos esquecer daqueles que já se foram, mas que permanecem vivos, perpetuando para sempre em nossas memórias e em nossos corações, pelo seu exemplo de pessoas e pelas obras deixadas, fruto de trabalhos e longos anos de dedicação. O que nós podemos fazer hoje? Nós devemos fazer hoje. Muito obrigado. Com a palavra, o excelentíssimo prefeito municipal, senhor Ercílio Consultor. Boa noite. Boa noite. Prazer muito grande estar aqui. Cumprimentar minha vice-prefeita, nosso presidente da Câmara, os familiares dos homenageados hoje e a população presente aqui, porque o nosso nobre colega canista, nosso Marcelo Zébio, acho que ele já falou tudo quase aqui. Eu só estou aqui para parabenizar a iniciativa do vereador e dos demais membros da Câmara, né? Porque é um projeto onde todos concordarem. Claro, se você sair na rua de Eleonora e perguntar sobre essas três pessoas, com certeza, eu acho que ninguém falará nada. Seu Ciro, eu tive a grata satisfação de conviver um pouco, foram poucas vezes, viu, o Ciro, que eu estou vendo aqui, que é um homem assim, rígido, mas correto em todas as suas ações. O pouco que eu convivi com ele me ensinou bastante. Você não sabe, mas a gente teve bastante.